E que grande momento televisivo foi esse, não é, Tomás? É verdade. Foram só alguns dos momentos que a nossa equipa da Tomar TV, alguns dos momentos mais engraçados que a equipa teve ao longo deste ano 2021, que está quase a terminar, é verdade, mas não há melhor forma de terminar 2021 do que com umas boas gargalhadas. Dizer também e agradecer a todos aí em casa que estiveram ao longo desta emissão à nossa espera, à espera desta contagem decrescente que vamos fazer agora para 2022 e dizer-te também, Joana, que estamos quase. Vamos convidar também, Sérgio, sei que estás aí na Praça da República, nós estamos aqui também ao frio, finalmente agora, na Várzea Grande, em Tomar. A fazer companhia também. Exatamente, dizer-te que está realmente imenso frio. Mas, Sérgio, vais fazer esta contagem decrescente connosco? E a fechar este ano, esta imagem incrível, vocês também estão bem acompanhados. E vamos fazer isto. Está quase, deixa ver. Está mesmo quase. Está mesmo quase. Estes são os últimos segundos de 2021. E olha, nós queremos que você faça esta contagem connosco. Vamos a isto. Vamos começar. Em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E cá estamos nós ao seu lado para que tenha uma boa entrada. Feliz Ano Novo, Tomás! Feliz Ano Novo, Joana! E obrigado mais uma vez a todos os que nos acompanharam. A todos os que participaram nesta emissão. Sim. De facto, é a festa aqui na Várzea Grande, em Tomar, da forma segura, dentro do que é permitido com a pandemia da Covid-19. Sejam muito bem-vindos a 2022. Que lindo! Lindo este momento, estes fogos de artifício que deram entrada para 2022. E nós estivemos consigo, ao seu lado, a dar um passo para este novo ano. Termina assim esta emissão especial da Tomar TV e que em 2022 continuemos juntos pelo jornalismo, pelo entretenimento, por tudo aquilo que marca este canal da região do Médio Tejo.